A saudade da pipoca tá doída demais. A arara mais querida de Trindade ganhou homenagem até em forma de música. Cortaram suas asas, a liberdade se foi, mas em nosso coração sempre estarás. Pipoca era livre, tinha a liberdade de aproveitar o melhor dos dois mundos, a natureza e a cidade. Vivia dando rolê em restaurante, quadra de tênis e até distribuidora de bebidas. Era tão famosa que tinha perfil no Instagram, com 14 mil seguidores. E até estrelou uma reportagem na tela da Record, em 2023. Me contaram que ela tem fascinação por bonés. Ela pousa na cabeça de pessoas que estejam com boné e costumam tirar essa bolinha aqui de cima. A Arara Canindé Pipoca fez amizade com muita gente. Conheceu o melhor e o pior da natureza humana. Recebeu muito amor e carinho, mas por outro lado, teve a vida abreviada de forma trágica depois que uma pessoa covarde cortou suas asas. Na parte da tarde um pouco ela apareceu. Aí a gente percebeu que ela estava com a asa cortada. Aí levamos no veterinário, aí fizemos o tratamento dela. E foi no domingo. No domingo ela tem uma rotina de ir para feira, né? Ela tentou ir para a feira e não conseguiu. Aí ela pousou em um fio aí, estava provavelmente cansada, né? Não estava dando conta de voar longo, voos longos. Aí, infelizmente, aconteceu. Ela levou choque? Levou choque. Aconteceu essa tragédia aí. Foi um choque para nós também, né? Muito triste. O Éder, mais conhecido como Bizão, conta que sua distribuidora de bebidas nunca mais foi a mesma depois da partida de Pipoca. Ela chegava aqui, a gente dava água para ela, ela gostava muito da fruta, ela faz muita falta. E é, a gente sente mesmo, viu? A falta dela é imensurável. Muito triste. Os clientes também. Tinha muitas crianças, vivia só para ver ela mesmo. Na padaria da Maria, a Pipoca também deixou saudades. Era tratada como cliente VIP. A Pipoca, todos os dias, era o primeiro lugar que ela passava, era aqui na padaria, para comer o pãozinho de queijo dela. Todo dia era sagrado, nossa cliente fiel. Aí agora está muito triste sem ela. Ela pousava aqui? Ela já chegava, pousava aqui, né, esperava o pão de queijo. Aí se a gente demorava para trazer, ela já ia, voava, sentava lá no balcão para comer o pão de queijo. Maior alegria aqui da padaria. Os clientes adoravam. Nossa, demais. Aí eles tiravam foto com ela, sabe? Ela lanchava com eles na mesa. Aquela maior alegria. Agora está muito triste sem a nossa Pipoquinha. Era na horta do Arnaldo que a Arara, amiga dos trindadenses, passava a noite. Aqui tinha abrigo e frutas e legumes à vontade. Ela come tudo aqui. Aqui nós nunca danou com ela de fazer nada. Nós que pegava, nós repunha e a vida dela era aqui. Chegava de tarde, ela já sabe onde tinha o cantinho dela comer, comia. Vinha, comia alguma, quando tinha banana, trem bem fresco aqui, ela já vinha. E ela era enjoada, não gostava de qualquer trem, não. Aí vinha, comia e vazava de novo. Arnaldo está revoltado com a crueldade que fizeram com a bichinha. Não tem nem o que falar. Pra te falar a verdade, porque aquilo ali não pode ser preso, ficar preso. Ainda mais sem asa, né? Pra voar. Se a liberdade dela, a alegria dela era aquilo, quando cortar a asa dela, ela ficou ali na frente, ali no poste ali, que eu chamei, ela nem conversava, ela não conversava, tão triste que ela ficou. Por falar em prisão, o senhor acha que quem fez isso com a Pipoca precisa ir parar atrás das grades? Rapaz, tinha que ser feito, porque não tem condição não a pessoa fazer uma brutalidade dessa. Covardia, né? Um boletim de ocorrência foi registrado na primeira delegacia de polícia de Trindade. Maltratar, ferir ou mutilar animais silvestres é crime. A pena prevista é de 3 meses a 1 ano de detenção, além de multa.